Vamos, neste episódio, analisar um excerto do capítulo 11, do alvoroço que havia na cidade, quando que matam o mestre, como lá foi Álvaro Paz e muitas gentes com ele. Ora bem, vamos então, depois de uma leitura cuidada... Uh, vamos dividir este texto nas respectivas partes. Então, na parte 1, um, uh, temos o Pagem do Mestre que sai dos Passos da Rainha em direção à casa de Álvaro Paz e lança o boato como tinham combinado. Na segunda parte, uh, o povo ouve uh, a dizer que matam o mestre. E sai à rua juntamente com Álvaro de Paz para auxiliar o Mestre. Temos isto aqui nesta segunda parte. Na terceira parte, cresce a fúria do povo, agora estão em multidão e já quase não cabiam nas ruas principais, e querem saber notícias do Mestre. Pois se está vivo, mostrai-no-lo e vê-lo-emos, diz o povo. Na quarta parte, o mestre uh, aparece vivo à janela, aclamando o povo, e diz: Amigos, sossegai que eu estou vivo e são, a Deus graças. E finalmente uh, temos a parte final em que o mestre desce a cavalo, uh, junta-se ao povo e também se despede da multidão. Ora bem, uh, neste este excerto, nós encontramos uma alternância entre o discurso direto e indireto. Reparem aqui o discurso direto, com ultrassão, portanto, temos ao longo deste excerto bastantes elementos em discurso direto, onde matam o mestre, que é do mestre, quem fechou estas portas. Portanto, e esta alternância entre as duas modalidades do discurso vai conferir dramatismo e também veracidade ao que está a ser narrado, uma vez que através do discurso direto temos acesso às falas reais dos intervenientes, como acontece aqui, estão a ver. Um... Desta forma, além de obtermos maior dinamismo na narração, Fernão Lopes também cumpre a sua missão de relatar a verdade dos acontecimentos. Um, Fernão Lopes sugere também uma certa uh, predestinação. Uh, Deus graça aqui por destinação e proteção divinas da figura do mestre. Uh, portanto, o narrador deixa transparecer a ideia de que tudo aconteceu por predestinação divina e por vontade de Deus. Diz uh, aqui em cima, uh, diz também que eu vivo e são com uh, são, são a Deus graças. Portanto uh, e diz também: uh, Bento seja Deus que vos guardou desse traidor. Diz, pois, mais cá embaixo: Aqui, ó oh Senhor, como eu vos quiseram matar por traição. Bento seja Deus que vos guardou desse traidor. Ora, muito bem, vamos agora falar um pouco das personagens individuais e, uh, e coletivas que aparecem neste excerto. Uh, o mestre Davi é uma personagem individual mata o conde d'Andeiro nos passos da rainha. Depois temos o pajem que aparece logo no início, que é também uma figura individual, um ator individual que informa e incita o povo gritando que alguém quer matar o mestre nos passos da rainha. Temos também Álvaro Paz, que é também uma figura individual, um ator individual, que agita o povo, clamando que alguém quer matar o mestre nos passos da Rainha, e assim bradavam ele e o pajo indo pela rua. Álvaro Paz, bradando a todos. Vejam aqui também o uso das uh, sensações auditivas, o barulho. Depois o povo aparece como uh, um ator coletivo, pois age como um todo e acorre aos passos da rainha para acudir ao mestre, embora o cronista nos dê a conhecer a ações individuais anónimas, mas uh, é no coletivo que o povo age. Cada um deles é responsável por ações, como gritar, ir buscar lenha para queimar a porta do palácio, pegar em armas, etc, etc.